Eu acho que está a gravar. E vamos dar finalmente, depois de voltarmos do Porto, vamos dar aqui uma volta já com o escape metido. Ouça o barulho. Isto é perto, ele está com o DB Killer, atenção. Atenção que está com o DB Killer. Se você já visto isto em DB Killer, nem sei se dá para ter noção realmente como é que é. Não, está qualquer coisa, não.